Beleza, galera? No meu vídeo sobre File System, eu mencionei quais testes devem ser realizados em um sistema de arquivo, além do que ele já tem a oferecer. Por fim, ainda escrevi o artigo chamado Benchmark de File System e postei o vídeo exibindo o pendrive em NTFS em execução, sendo que não havia nada sendo executado lá. Teve gente que me disse que isso acontece no Linux devido à emulação e não acontece isso no Windows nativamente. Bom, por fim, para finalizar esse assunto, eu fiz o teste no Windows 7 e o resultado foi exatamente o mesmo. Vocês podem notar que o mesmo pendrive está em execução, sendo que não tem nenhuma janela aberta ou nenhum programa em execução no Windows. Então esse vídeo é uma coisa bem rápida somente para poder desmistificar esse assunto e pôr um ponto final nele. Não estou aqui defendendo o Linux como um xiita ou coisa do tipo. Eu estou simplesmente sendo imparcial no assunto e realizando análise sobre File System, ok? Eu acredito que a Microsoft precisa muito melhorar tanto o FAT, se ela pretende continuar ele, e o NTFS. Porque o NTFS sim tem uma tendência a ser o sistema de arquivos padrão do Windows, mas o FAT pode ser que um dia venha descontinuar, devido a sua limitação como eu mostrei no vídeo. Bom, é isso. Por enquanto é só e aguardem o próximo vídeo. Beleza? Um abraço e falou!